Amigos da velocidade, neste sábado a Fórmula E está de volta a um circuito de rua. Vai disputar pela primeira vez uma prova nas ruas de Roma. Um circuito que ficou ali próximo do Coliseu durante a transmissão que você vai curtir no Fox Sports 2. A partir das 10 horas da manhã você vai observar uma pista lindíssima. É a primeira vez que a Fórmula E corre nas ruas de Roma. Esta que é a sétima etapa. O líder é o jean Eric Verne e tem uma vantagem até interessante com relação ao campeonato e um piloto muito constante, vai ser muito difícil alguém passar pelo Verne nessas últimas provas do ano já estamos na segunda metade do campeonato a grande expectativa é com relação a Lucas de Graça, que subiu ao pódio, foi segundo colocado em Punta de Leste e tem a possibilidade de vencer pela primeira vez no ano, da mesma forma o Nelsinho Piquet, mas a gente sabe que o carro da Jaguar do Nelsinho Piquet, ele está um degrau atrás ainda do que os carros de outras equipes, esperamos vocês eu, Tiago Alves, neste sábado Sábado, a partir das 10 da manhã, Fox Sports 2, a Casa da Velocidade.